Chegamos em setembro, no mês das festas de doces, e nós estamos aqui na Casa Rio para falar um pouquinho sobre isso, porque entrou na Casa Rio... Sorriu! Sorrindo sempre! Zeca, esse é um mês que tem uma grande procura, né, para os doces, porque tem várias festas, as crianças adoram, o pessoal... Quais são, assim, os mais procurados que você sente que tem um movimento legal, que você indica também? Os doces mais procurados e que nós já estamos preparados para atender essa demanda são cocada, maria mole, pé de moleque, suspiro, paçoquinha, doce de amendoim, doce de leite, pipoquinha, os sacos com 50 unidades, que é muito procurado, né? Pirulitos também, balas, saco de balas sortidas. E também chupetinha, aquele doce chupetinha antigo. E tudo isso aí que nós temos com um preço especial que vamos agradar muito, tenho certeza, agradar muito os nossos clientes para essas festas de setembro. É tradicional. Além daquele doce de abóbora que todo mundo gosta, de batata que faz sucesso. Ele falou das balas, tem uma variedade incrível de balas, jujubas. É incrível, você entra aqui e você não sai se não for com o carrinho cheio, né? Só carrinho cheio, só. Além disso, é sempre bom enfatizar o estacionamento conveniado, né? Uma horinha, a pessoa vem, faz a compra tranquila. Fica tranquilamente fazendo as compras, com uma hora de estacionamento aqui bem pertinho da loja, na Avenida Conselheiro Neves, número 176, do lado do Banco Itaú. Entrou na Casa Rio. Sorriu.